casa elétrica, Zebu, Zebu. Pessoal, estamos na lida hoje de manhã aqui, acostumando as pequenas ao choque. A Maria está lá em cima, do lado do aparelho de cerca lá, que a gente vai mostrar hoje para vocês como é que funciona. O aparelho de cerca está lá em cima, ó. E as terneiras estão aqui, ó. Estamos acostumando elas no choque. Vamos ver se durante o dia hoje ela já se acostuma. Então aí, pessoal, tamo aí acostumando as meninas no choque. Fiz uma cerquinha aqui para acostumar elas. E a novidade aí do nosso aparelho, tá aqui a caixinha, ó. Um ZS20i, bateria de lítio. Olha que legal, ó. Tem até 3,5 dias de autonomia de bateria. Então vamos mostrar para vocês esse aparelho de cerca. Vamos subir aqui na nossa trilha. Olhar o galpão de cima. A Maria tá aqui nos controles, né? Ei, bonitinho esse chapéuzinho da Zebu aqui, ó. Tá aí o nosso aparelho de cerca, ó, improvisado aqui. A gente trouxe ele pra cá pra ficar num local mais protegido dos animais, né? Estão lá as terneirinhas. E pra pegar bastante sol. Então aqui o nosso aparelho de cerca. Placa solar. Olha que legal. Ele tem as baterias de lítio já dentro do aparelho. Dentro do próprio aparelho. Aqui a gente tem o aterramento dele. Não seria o local mais ideal aqui em cima, o aterramento deveria ser feito num local que pega um pouco de umidade, né, para funcionar melhor, mas é a nossa situação aqui, a nossa realidade. E aí aqui nós temos o cabo subterrâneo, coloquei um cabo subterrâneo aqui, daqueles com proteção, e o cabo aqui a gente levou até lá atrás na ponta. Como ele é todo encapado, então dá para deixar por cima da terra mesmo. Mas o aparelho de cerca é algo muito legal. Então ele funciona assim. Vocês já devem ter visto em feiras aqueles aparelhos de cerca grandões, com placa solar grande, né? Esse aqui já é um modelo mais compacto. E o choque dele é bem forte. Eu não testei ainda, mas pela reação das terneiras, o choque dele é bom. Tá aí a nossa obra, faltou um pedacinho de telha lá no fundo, ó. Faltou um pedacinho de telha. Agora a gente vai começar a trabalhar no piqueteamento. Aqui de cima dá pra ver, ó. Eu vou começar por essa parte aqui, limpar, piquetear, e depois eu vou descendo lá pra baixo. E aí pra cá vai ser uma próxima etapa que a gente vai trabalhar. Vamos começar primeiro aqui a limpar essa parte aqui que tem mais grama pra elas. Hoje o nosso dia vai ser aqui. Olá pessoal, no vídeo de hoje nós vamos mostrar para vocês a adaptação das terneiras aqui ao nosso novo espaço. Vou mostrar para você um pouquinho do aparelho de cerca que a Zebu ofereceu para a gente usar aqui, testar aqui na propriedade. E vamos mostrar para você uma forma fácil com alguns produtos para fazer cerca elétrica, divisórias. Deixa eu mostrar para vocês as terneiras aqui, ó. Deixa eu girar aqui e mostrar para vocês. Ó, as terneiras estão aqui, o galpão tá aqui, ó. A gente tá arrumando.
Elas já se acostumaram à cerca elétrica agora. O aparelho de cerca. Deixa eu mostrar aqui, ó. Vai aparecer aqui, ó. O aparelho de cerca tá lá em cima no morro, tá? E a gente vai agora fazer uma cerca aqui para começar a liberar ela para essa área de pasto. Eu fiz uma roçada aqui num trilho para puxar a cerca aqui e logo aqui em cima também, ó, dei uma roçada aqui. Então a gente vai agora fazer uma cerquinha aqui, fazer uma cerquinha lá para liberar esse piquetezinho aqui. Eu depois vou roçar o restante também, liberar essas terneiras aqui em cima. Para fazer essa cerca, como vai ser uma cerca que eu vou modificar, vou mudar ela de lugar aos poucos, eu vou usar esse produto aqui, ó, varetas de fibra de vidro, também da Zebu Cercas Elétricas. Essas varetas aqui são varetas super resistentes e ela é de fácil manejo, né? Você pode, se for numa terra, por exemplo, um chão vermelho, né, uma terra de plantio, que você vai fazer uma cerca, por exemplo, isso aqui é legal fazer cerca pastagem de inverno, ou até mesmo o piqueteamento na pastagem de verão. Se você pegar isso aqui num dia úmido, né, você consegue cravar no solo e simplesmente com a força que você vai cravar, essa vareta já vai ficar firme para você colocar a cerca. No meu caso, como aqui é uma terra mais de cascalho, uma terra dura, eu vou ter que bater um pouquinho com um martelo ou com um pedacinho de madeira para eu conseguir afundar essas varetas um pouco na terra. E aí a gente tem também uma pecinha que eu tenho aqui no bolso. Ó, botei no bolso, virou um massa de coisas. A gente tem também os grampos. Ó, esses grampinhos aqui, ver se dá para mostrar assim, ó. Esses grampos aqui, ó, você coloca aqui, é fácil, é só você apertar aqui, ó, e você encaixa dentro da vareta. E aí você pode puxar para baixo, puxar para cima, conforme a altura que você quer colocar o fio. Pode colocar uma, pode colocar duas, pode colocar três, enfim. É uma coisa bem simples. Isso aqui é leve, ocupa pouco espaço para você fazer aqueles piquetes, aquelas divisórias que você vai mudando de lugar. É muito legal, isso aqui é muito prático, fácil, ó, de manejar. E é com isso aqui que a gente vai fazer uma cerquinha aqui. E aí, para facilitar também, nós temos aqui o arame fibra de vidro, que é um arame com três fios de inox, né? E três fios fibra de vidro. Então é um arame muito mais resistente, não desfia, é mais flexível, é fácil de você lidar também, né? E ele dá uma cerca elétrica melhor do que você imagina. Então são coisas simplesinhas que a gente vai usar aqui, né? Um material bem legal para a gente fazer esses piquetes. A gente vai trocando de lugar. Então eu vou ali pegar um pedacinho de madeira para eu bater as minhas varetinhas e vou mostrar para vocês como é que eu vou fazer essa cerca. Viu só a facilidade que é isso? Legal, né? Bom, agora eu vou subir lá em cima, vou desligar o choque e aí eu vou puxar aqui a cerca, vou puxar dois fios para liberar as meninas para cá, para elas começarem a comer nesse piquete aqui. Segura aí.
Pessoal, quero que vocês deem uma olhada na resistência deste fio aqui, ó. Olha só esse fio aqui. Que maravilha. Esse aí não tem boi que arrebente, hein? Esse é o fio fibra de vidro da Zebu. Bem legal. Vamos lá, vamos puxar fio. Olha só a praticidade deste fio fibra de vidro. Olha que bacana essa cerquinha. O que vocês me dizem disso? Ó, aqui eu consigo, só apertando, consigo puxar para cima. Ó, puxo para cima ou para baixo. Posso fazer a altura que eu quiser de cerca. E o fio é bem grosso, bem resistente. Então fica bem bacana. Uma cerquinha bem legal, olha só. E aí eu vou ajustando conforme a necessidade que eu tenho. Nossa, que legal. Aqui tem uma grama bem boa para elas, ó, verdinha, verdinha. E aí pessoal, encerramos mais um dia de trabalho e já prendi elas aqui, onde elas vão ficar hoje à noite. E vou revelar para vocês também, hoje a gente, na verdade, batizou as terneiras, né? Nós tínhamos no nosso canal lá feito a enquete, né? Para escolher qual seria o nome delas. Com 55% dos votos, os nomes foram escolhidos para as terneiras é Clara e Cristal. E nós batizamos elas então Clara e Cristal. Vou mostrar aqui. A Clara, essa aqui, a de baixo, com a cabeça branca. E a Cristal, a outra terneirinha. Elas são muito parecidas, né? Mas a gente consegue nitidamente ver quem é quem. Então, Clara e Cristal, ó, são as meninas. Então receberam os nomes. A gente quer agradecer a todos que votaram no canal, né, que deixaram a sua escolha. Foram mais de 220
votantes, mais de 220 pessoas que votaram lá. Então, muito obrigado a vocês que nos ajudam sempre a participar aqui no canal. Então, a Clara é essa aqui e a Cristal é essa aqui. Então, acompanhe aí os próximos capítulos da série Recomeço. Enquanto isso, a gente vai dando um tchauzinho para mais um dia, mais um pôr do sol. E amanhã continuamos os trabalhos aqui no nosso novo sítio.